Panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies. Isso mesmo. Você é burro, cara, que loucura! Oi, tudo bem? Olá, tudo bem? Olá, muito bom. Oi, bem sujo. Oi, tudo bom? Está muito atrasado no turista. Não viu sua tabela? Não!